Boa noite, Brasil! Dá uma clareada, diretor, olha aqui! Boa noite, boa noite! Vamos abrir a porta da esperança! Gente, sejam todos bem-vindos e bem-vindas em mais um Todo Mundo Pode. Hoje a gente não vai ter a presença do meu querido Diego, ele está de plantão lá na Polícia Federal. Então hoje com Cris, maravilhosa, uma pessoa assim que, gente, só quem conhece ela de uma forma mais próxima sabe como essa pessoa é. Uma amiga minha pessoal, dentre várias aqui no GRAM que eu tenho muita afinidade com várias professoras, são pessoas que eu tenho assim, uma amizade maravilhosa. Leal, incrível, vocês já sabem, né? Algumas pessoas aí que a gente aparece juntas e a Cris é uma delas. Então, essa pessoa é uma pessoa maravilhosa. Eu adoro o jeito dela, eu adoro o caráter dela, a índole dela. A E loucura hoje, dela. loucura não, não tem nada de Mas louca. dizem que os loucos são mais Eu felizes, também porque eles não acho. se preocupam com a insuportável da sociedade, assim, eu acho. Eu concordo, Cris, É que a gente liga sério. meio que o foda-se, É, a né? gente, senão a gente fica muito escravo da sociedade. Eu concordo, são pessoas mais livres, não são aquelas pessoas, né, que medem aquilo que elas falam, o que elas fazem, né? E normalmente não tem o intuito de prejudicar ninguém. E ela é uma delas, e hoje a gente vai bater um papo incrível com essa deusa, essa diva do tributário. As aulas dela são incríveis, ela é maravilhosa. Cris, seja bem-vinda no Todo Mundo Pode. Obrigada, Ju, pelo convite. É uma honra estar aqui com você, para conversar com as alunas em especial, para poder contar um pouco da vida. Às vezes o aluno ele vem aqui, a gente aqui, né? E ele acha que a gente nunca passou por nada, que a vida tá tudo sempre muito legal. E não é assim, né? Nós temos dificuldades, momentos de tristeza, momentos de alegria, como todo mundo. Eu acho E outra importante. coisa, né? A gente estava falando até eu e a Cris antes de entrar aqui no Todo Mundo Pode, que um dia a gente ainda vai contar tudo. Tudo, tudo mesmo. Tudo, tudo, tudo. Vou esperar uns anos para contar tudo, tudo, tudo. Eu tô ali meio junta com uma pessoa que faz um trabalho com mulheres, que foi a parlamentar mais bem votada do Brasil, milhões de votos. E mais uma vez a gente vai fazer um trabalho para as mulheres. E eu penso em escrever um livro de tudo que eu já passei, Eu também Cris. penso. Você também Não, eu tenho pensa? certeza que eu vou escrever um E que livro um de tudo dia que eu já você vai passei. falar Vou. tudo. Vou falar tudo, tintim por Eu tintim. também. Eu acho Todas que as daqui a situações uns 10, difíceis. 15 anos eu vou poder contar tudo, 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 tenho Eu certeza. acho que o meu sai As daqui uns pessoas vão 5 fazer assim, anos. ó. Ah, o Como meu você chegou também. até aqui, minha filha? Eu vou falar, também não sei, também não sei. Sei, Nem eu né, Cris? sei. Cris, como é que surgiu esse negócio do tributário? Me conta tudo. Você se formou quando? Em que faculdade? Me conta. Que, inclusive, essa parte eu nem sei, apesar de ser bem amiga dela, nem eu sei, mas eu quero saber Então, agora. na verdade, eu formei no final de 2004 para início de 2005. Eu tinha 22 para 23 anos. Eu fiz faculdade de Direito aqui em Brasília, no CEUB. E aí, com 22 para 23 anos, na verdade, eu tive a minha primeira filha, Maria Fernanda, na metade da faculdade. Antes de ter a Maria Fernanda, eu engravidei e perdi um bebê, que foi assim uma tristeza muito grande na minha vida. Eu digo que quando eu perdi aquele bebê, é como se tivesse rasgado a minha alma, é o que eu sinto. Foi um rasgo na minha alma. Eu me sentia oca e vazia quando eu perdi o bebê com 4 meses no meio da faculdade. E aí eu só chorava e estudava, chorava e estudava, chorava e estudava. Tem uma coisa quando a mulher ela perde um bebê que a gente tem que dar um nome para fazer o luto. Alguém à época te orientou Nunca, ninguém quanto a nunca falou isso? nada pra mim. Não? Não, pelo contrário, só falavam coisas pra jogar pra baixo. É uma história assim bem pesada, inclusive. Quando eu na verdade, eu casei com meu primeiro namorado, que é o pai dos meus dois filhos mais velhos. Eu tinha 15 anos, ele 16. Com 19 anos eu engravidei, a gente casou. E os 7 dias depois do casamento eu perdi o bebê com 4 meses de gestação. E o sentimento que eu tinha é que eu estava vazia, oca. Era um sentimento oco. Eu estava vazia, oca, tanto na minha barriga, como na minha alma, como no meu coração, porque eu nunca tive certeza do que eu queria ser, mas eu sempre quis ser mãe, era um desejo meu. Casada ou não, enfim, eu queria ser mãe. Então, quando eu perdi aquele bebê, eu tive um aborto retido, desceu uma gotinha de sangue, meu colo do útero não abria, e aí eu me lembro que eu fui para o hospital, Clínica Dayer, aqui no Distrito Federal,
E o médico falou para mim desse jeito: é a última coisa que eu me lembro que eu apaguei da memória. Não sei por que que você está chorando tanto, porque o bebê já está morto na sua barriga há 10 dias. Foi assim que eu recebi a notícia. Dali eu não me lembro mais, eu só sei que minha mãe me tirou do hospital porque queriam fazer uma cesariana numa menina de 19 anos. E o colo do útero não abria, depois vem todo aquele procedimento muito traumático, perdi o bebê, e aí eu só chorava, eu chorava muito. Chorava, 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 e botei a ideia fixa na minha cabeça que eu precisava ser mãe. Eu lembro que a minha avó falava: para, minha neta, se você não parar de chorar, se você não engravidar, eu vou adotar um bebê no meu nome, te dou pra você criar. Que maluca, né? Eu tinha 19 anos. Mas eu queria ser mãe, que maluca, que pessoa maluca. Tinha 19 anos, eu queria ser mãe, entendeu? Aí depois de 3 anos, 3 meses, eu engravidei da Maria Fernanda, e aí realmente me deu uma paz no meu coração, mas foi uma gravidez assim um pouco conturbada, eu na faculdade, porque eu tinha muito medo de perder. De novo, né? Qualquer pontada, vou perder, vou perder, vou perder. Então foi uma gravidez psicologicamente muito difícil e levando a faculdade em conjunto. Então o estudo, para mim, ele me tirava daquele momento de desespero. Era o único momento que eu conseguia me desligar de tudo. E eu pensava: poxa, se eu tô passando um momento muito difícil, eu tenho que pelo menos estudar, porque algum fruto bom vai sair disso aí. Então deixa eu pelo menos estudar. E a Maria Fernanda nasceu na metade da Foi algo faculdade. reconfortante para você o estudo? Demais, O estudo representou um refúgio? demais. Eu joguei tudo no estudo. Tudo. Todos os meus problemas ao longo da minha vida, eu joguei no estudo e no trabalho. Todas as vezes que eu passei um problema muito grave, eu joguei no estudo e no trabalho, porque Você eu penso jogou para para produtividade. produtividade, porque eu pensava assim: se eu já tô, eu já passei problemas, na verdade, muito graves. Esse eu acho que hoje foi até um dos problemas que não foram tão graves, pensando bem. Mas eu pensava que se eu estou passando um problema tão grave que está me doendo tanto, eu tenho que fazer alguma coisa que pelo menos gere um fruto. Porque senão eu vou ter dois problemas na minha vida. Então eu sempre joguei nos estudos e no trabalho. Pelo menos para chorar. Eu tenho até uma frase que eu falo: ah, pelo menos se tudo der errado, você vai chorar em Jeri, você vai chorar em Paris, você vai chorar bem ali na Disney. Alguma coisa vai ter que sair desse problema, porque não é possível que vai ser só problema. E aí a Maria Fernanda nasceu, eu não tranquei nenhum semestre da faculdade, levava a Maria Fernanda comigo, tudo, nós formamos juntos, né? Eu digo que nós formamos juntos. E aí formamos. E aí quando eu formei, 2004 para 2005, eu fui fazer o tal do exame de ordem, que é o calo do sapato do bacharel em direito, né? E aí fui fazer o exame de ordem e eu falava: poxa, eu quero tanto ser mãe. Pra quê? Ah, e tem outra, Juliana. Quando eu perdi esse primeiro bebê, você perguntou: alguém falou alguma coisa para você? Falou. Sim. Um tio falou para mim, falou assim: você teve a sorte de abortar esta criança. Pra que que você quer ter outro filho? Você é maluca? Você teve a sorte de perder esse bebê. Pra que que você quer inventar? Não se fala isso pra uma pessoa. Por mais que eu tivesse 19 anos, não se fala isso pra uma pessoa. É total falta de empatia. Que Eu acabou de também sofrer um acho. aborto espontâneo, entendeu? Perfeito. Você teve E a sorte de perder esse bebê, então aquilo doía ainda mais na minha alma. E tinham pessoas da família que olham torto, né? Engravidar muito nova. Engravidar não sei o quê. Você não vai ser nada na sua vida. Você acabou com a sua vida e com a vida da sua família, porque você engravidou com 19 anos. E você, eu escutava isso. lembrando, viu, Só gente, escutava eu isso. conheço a Cris, eu conheço como ela é como mãe. É uma mãe que eu vou falar para vocês, excepcional. Não tem uma vírgula para falar dela como mãe. Ela é uma pessoa assim excepcional, como poucas mães que eu já conheci na vida, viu? E olha que eu conheço muita gente. Então essa mulher, ela assim, ela faz tudo. É claro que ela coloca o limite quando ela tem que colocar, mas ela faz tudo por esses filhos, né? Eles Então o são. tio virou e falou Falou, isso. falou. É, a época quando você levava a Nanda para as aulas, alguma mulher ela teve pouca sororidade com você naquele momento? Não traga filhos para cá. O que que você está fazendo aqui com essa criança? Você teve algum tipo de crítica em relação à maternidade no trabalho? Não, então, no meu caso, as minhas maiores dificuldades foram em ambiente familiar. E não em ambiente fora da família. Fora da família eu sempre encontrei muitas mãos estendidas. Por isso que eu tenho um pacto que eu digo que é meu comigo mesmo, é meu com Deus. Toda vez que eu puder, eu estendo a mão, porque na minha vida, quando eu mais precisei, as pessoas que mais me estenderam a mão foram pessoas que eu nunca conheci, nunca tinha visto na minha vida.
Nunca tinha visto. Então, por exemplo, na faculdade eu nunca escutei isso. Pelo contrário, eu tenho um professor, preciso falar o nome dele agora, chamado Marcos Palomo. Ele foi meu professor de civil. E eu lembro que a época que eu perdi o primeiro bebê, que eu tava nesse choro pra engravidar da Maria Fernanda, ele falava: Cris, senta aqui do meu lado, vamos conversar. Minha mulher também tá tentando engravidar, eu entendo a sua dor. E aí depois a mulher dele e eu, nós engravidamos na mesma época. Aí eu ia de barrigão pra aula e falava: e aí, como é que tá o seu bebê aí? E eu falava: como é que tá o seu, Marcos Palomo? E os nossos filhos têm a mesma idade. Então, eu, no meu caso, fora, eu tive muito apoio. Eu não tive tanto apoio no nas pessoas mais próximas. E talvez isso, pra mim, seja a parte mais doída. A falta de apoio das pessoas que socialmente eu esperava o maior apoio. E que socialmente são aquelas que a gente tira foto e coloca lá no Instagram. É, e talvez são foram as pessoas que eu menos encontrei apoio. Eu tô ainda em processo de ressignificar o conceito de família. Mas eu tenho hoje pessoas que não têm o meu sangue, que eu tenho certeza que são mais meu sangue. Aí começa. Eu sou uma pessoa chorosa, tá? Estou com vontade de chorar. São mais, muito mais minha família do que pessoas que têm meu próprio sangue. Me dá uns dois exemplos, assim. A Michelle. É uma amiga. Veras. Ah, é a sua amiga desde. Minha amiga desde longa data. Michelle Veras e a Rita. A Rita, ela é minha amiga há 17 anos. Em todos os momentos mais difíceis da minha vida, se eu fechar os olhos, eu vejo a Rita. E, Cris, eu não sei se você tem isso. Eu tenho muito isso. E meus amigos, né, que eu tenho de muito tempo, nem Instagram eles têm. É engraçado. Eles têm coisas em comum. Eles não frequentam muito as redes sociais. Eles são pessoas, assim, extremamente cultas. E, às vezes, a gente fica longe dessas pessoas. Eu não sei se você sente isso. 2, 3 meses, são amigas de infância, amigos de infância que eu estudei, que eu andava de bicicleta, que eu chorava por conta daqueles namorados horrorosos que a gente... E quando você vê essas pessoas, né, é a mesma coisa, é impressionante, parece que o tempo para. Ontem eu fui com a Rita, porque ela é minha parceira no curso da segunda fase presencial, nós fomos juntas. E tinha um mês e meio que a gente não se falava, porque ela viajou, janeiro, fevereiro, e quando a gente se encontra... Simplesmente, ela é praticamente minha vizinha. Não aconteceu nada, tá tudo bem. Ela é assim... Nossa, eu digo que... Não tem cobrança. Ontem a gente tava até brincando. Rita, quando a gente ficar muito velhinha e os nossos filhos crescerem, a gente pode alugar um apartamento com 2 quartos. Você mora num, eu moro no outro. A gente viaja porque ela realmente é a irmã que eu escolhi pra minha vida. Fazia um mês, gente. São as irmãs que eu escolhi pra minha vida. Fazia um mês que eu não falava com a Cris. Hoje eu liguei pra ela 6 da manhã. Falando pra ela, acorda, minha filha! Acorda! Ainda bati assim no carro que eu tava dirigindo, indo pro consultório. Foi mesmo. Acorda, minha filha, mas fazia um mês mas e tudo bem, mas eu acho que isso, né, é um relacionamento saudável. Você não cobra a presença do outro. Porque todo mundo tem uma vida muito atribulada. Nem sempre nós podemos estar juntos. Mas quando a gente está, são os melhores momentos. São os melhores momentos. Você compra briga? Depende da briga. Tem brigas que eu acho que não valem a pena o meu estresse nem os meus cabelos brancos. Depende da briga, depende do porquê. Coisas que se tocarem, pode ser que eu vira uma pólvora. O trabalho. O trabalho pra mim eu odeio. Fofoca no ambiente do trabalho. Eu odeio nome correndo no meio do trabalho. Por quê? Ai, porque também. O trabalho é da onde eu tiro o meu sustento pra criar o que é mais importante pra mim, que são os meus filhos. E quando envolve os meus filhos no meio. Se você quiser viver, virar um e bicho... E uma coisa leva a outra, né? O seu trabalho e o seu sustento que você usa pros filhos. O trabalho é por causa dos filhos, exatamente. Sim. Por isso. Então, os meninos. Fora isso, eu não sou muito de me estressar com muita coisa, não. Mas esse é o meu lado... É o meu lado... Não sei se é fraquíssimo ou se é o meu lado forte, mas é o lado que me abala. Já teve fofoca e como que você reagiu? A depender da pessoa, eu ignoro, bloqueio e não falo nunca mais. Porque tem pessoas que eu acho que não valem o meu desgaste, entende? Então, eu acho que se a pessoa tem alguma coisa pra falar, chega pra você e fala. Esse negócio de Maria vai com as outras, telefone sem fio, não leva ninguém a lugar nenhum. Vai criando um mal-estar danado. Eu acredito que no ambiente de trabalho tem espaço para todo mundo. Eu acredito muito na teoria, eu sou muito utópica, mas eu acredito muito na teoria que se você, Juliana, faz um bom trabalho no GRAM, não é bom para a Juliana, é bom para todo mundo. Uhum. Se a Maria Cristina faz um bom trabalho no GRAM, não é bom para a Maria Cristina, é bom para todo mundo, é bom para toda a equipe do OAB. Então eu não consigo entender as pessoas que não conseguem ver o outro crescer. Porque se um cresce,
cresce, cresce todo mundo. Mas tem muita gente que só quer ver eu. O mundo ele é muito, muito individualista, né? Só eu posso brilhar, só eu posso crescer, só eu posso desenvolver. Não, eu acredito em espaço para todo mundo. Então, eu não entendo a falta de parceria. E aí, você foi para a UAB, tirou a sua UAB, formou. E como é que foi o encontro da sua vida que foi com o tributário, né? Então, aí o tributário é o homem da sua vida, então, né, Cristina? Na verdade, eu não comecei por tributário. Não, mas você trocou no meio do caminho. Tributário foi o último, eu troquei, assim. Na verdade, quando eu formei com 22, 23, eu fiz o exame de ordem, grávida do Marcos Vinícius, recebi minha carteirinha com barrigão de 6 meses, e aí eu comecei a dar aula. O professor Jaci, hoje, inclusive, à noite, eu sou paraninfa, né, mais uma vez, lá das turmas da faculdade. O professor Jaci faleceu há 3 anos, ele é como se fosse um pai para mim. E há 17 anos atrás, 3 de março eu completei 17 anos de magistério, de sala de aula. Há 17 anos atrás, é uma das coisas que eu vou falar hoje lá no discurso, ele virou para mim e falou assim, eu tinha 23 anos, eu tinha acabado de formar e passar na OAB. Ele virou para mim e falou, você vai entrar em sala de aula para dar constitucional. Aí a minha vida passou em 30 segundos. Eu falei, não vou porque eu não gosto de falar em público, eu não vou dar aula, eu não vou conseguir falar em público. Ele falou, você vai. Eu falei, eu não vou. Ele virou para mim e falou assim, eu falei para ele, eu não vou dar conta. Ele falou, nunca mais repita que você não vai dar conta. Nunca mais abra a boca. Ele falou isso pra você. Falou isso pra mim. Nunca mais abra a boca pra dizer que você não dá conta. Você dá conta de fazer o que você quiser. Você vai, por isso que eu falo pros meus alunos, você vai sentar a bunda lá na cadeira, vai estudar e você vai dar aula de constitucional. Eu falei, tá bem. Aí comecei a dar aula de constitucional. Depois ele virou pra mim e falou, vai dar administrativa. Eu já tava treinada, né? Vou também. Trabalho e processo do trabalho. Vou também. Econômico e financeiro. Vou também. Estatuto e tributário. Minhas últimas matérias, na verdade, que eu peguei para lecionar mesmo foram Estatuto e Tributário. Então, a vida foi me encaminhando. E a advocacia, ela veio do magistério. Eu, na verdade, eu não sou uma advogada que caiu no magistério. Eu sou uma professora que caiu na advocacia. Eu virei professora e o magistério abriu as portas para a advocacia. E eu digo com muito orgulho, toda vez que me perguntam qual é a sua profissão, professora. Eu nunca falo que eu sou advogada, porque eu acho lindo ser professora. E da onde que você acha que vem essa energia toda para você dar aula, daquela forma tão enérgica? Energia? E a forma como você levanta, né? Levanta, gente, os alunos, de uma forma. Eu não sei se vocês já viram a Maria Cristina dando aula. Ela eleva. E é uma coisa que, ao mesmo tempo, ela tem energia, é suave. Não é uma coisa agressiva, não é uma coisa bruta. Ela é suave e enérgica ao mesmo tempo. A energia, Ju, vem de uma frase que eu, às vezes, penso na minha vida. Eu nunca tive alternativa. Eu nunca tive alternativa a não ser seguir em frente. Eu já passei problemas muito, muito graves na minha vida. Problemas, assim, gravíssimos que, quando eu olho, eu falo, eu não sei como que eu tô em pé até hoje. Então, eu nunca tive alternativa a não ser seguir em frente. Aí, um dia desses, filosofando, porque eu converso com a minha cabeça, né? Um dia desses, filosofando, eu pensei, mas a pessoa que não tem alternativa, ela tem tudo. Porque só lhe resta seguir em frente. Sim. A única alternativa que eu tive na minha vida foi seguir em frente. Quando eu falo do continue a nadar, que inclusive eu tatuei, porque essa frase me representa aonde muito. Aonde que tá? Não, tá aqui, Ju. Coloca o pezão. Tá aqui na minha... Do meu deixa eu ver, levanta aí. Você não quer que eu mostre meu tornozelo? Claro que sim, é que todo mundo pode aqui, tudo aqui. Não dá para pro câmera colocar aqui. Diretor, dá. Levanta o pezão, ela tá de vestido, gente. Ela tá de vestido, não pode, mas tudo bem. O continue a nadar é isso, eu nunca tive alternativa, então eu sempre fui obrigada a ir em frente. Mas aí, pensando pelo lado positivo, porque eu adestrei o meu cérebro para achar sempre um lado positivo, quando a gente não tem alternativa, a gente é obrigada a seguir. E é a única alternativa mesmo. É verdade. Eu nunca tinha parado para pensar nisso. Eu não tenho, se você não tem alternativa, você é obrigada a ir em frente. Então, eu também, se um fato muito grave aconteceu, é óbvio que às vezes eu fico muito abalada, eu passo ali, eu brinco comigo que eu me dou um luto bíblico de 7 dias. Luto bíblico? É, quando eu passo um problema muito grave, ano passado eu passei um problema, você sabe, gravíssimo, e eu me dei um luto bíblico de 7 dias, eu fiquei 7 dias que eu não conseguia nada.
Se eu não me engano, foi a Geilza que me falou sobre isso também. Eu não conseguia nada. Que fica um luto ali de alguns dias. Ano passado, eu acho que eu passei o problema mais grave da minha vida. Eu não conseguia nada. Eu não conseguia levantar da cama, eu não tinha vontade de fazer nada, absolutamente nada. Nem dar aula eu fui, nesse meu luto bíblico de 7 dias. Porque pra eu não ir dar aula com uma coisa grave, muito grave aconteceu. Mas depois de 7 dias eu falei, você não pode ficar o resto da vida nesse luto bíblico de 7 dias. E aí eu tive que voltar. Fui voltando a dar aula, fui voltando a advogar, fui voltando a fazer minhas coisas. E estamos aqui hoje feliz e contente. E a aula pra mim é uma terapia. Tem um, hoje no Instagram, tem aqueles negócios, não sei o que, tem lá. Poste alguma coisa que não é terapia, mas é terapêutico. Pra isso. Mim, dar aula. Dar aula pra mim é uma terapia. Então, a minha energia, os alunos, eles nunca vão entender. Um dia que eu puder contar tudo, talvez eles entendam. Todas as vezes que eu entro em sala de aula, eu posso ter o problema que for. Já entrei em sala de aula com a minha alma rasgada, já chorando com a cara inchada de ter que passar uma maquiagem e ir dar aula e fingir que tá tudo bem. Mas quando eu entro em aula, de fato fica tudo bem. Vamos lançar um livro? Vamos contar tudo? Vamos contar tudo. As pessoas vão ficar um pouco chocadas. Vão, não vão. Acho que a gente vai chocar dos bastidores da nossa vida, de tudo que a gente passa. Eu realmente saio curada. A aula, ela cura a minha alma. As aulas, elas curam a minha alma. Então, eu chego, às vezes, arrasada. Quando eu começo a dar aula, que eu começo a ver o chat, que eu começo a ver os alunos no presencial. Eu não sei o que acontece, mas eu saio bem. Eu saio leve. Então, eles ficam mandando mensagem. Professora, você me ajudou tanto. Eles não sabem que acho são que eles que me ajudam. Acho que você coloca a energia em movimento, né? Você vai para um lado construtivo. Mas eles me ajudam, assim, imensamente. Imensamente. Eu digo que eu só estou aqui hoje por 3 motivos. Se não fossem esses 3 motivos, eu acho que eu não estaria aqui, sabe, Ju? Tô sendo bem sincera agora. Deus, porque eu tenho uma fé que nada tira a minha fé. Que as coisas vão dar certo. Eu não sei como, mas elas vão dar certo. Os meus 3 filhos... E as aulas com os meus alunos. Se não fossem isso, você pode ter certeza que eu não estaria mais aqui. Eu não teria aguentado. Qual que você acha a pior característica do ser humano? Hoje, você já leciona há quantos anos? 17. 17 anos? Dia 3 de março fez 17 Gente, a gente está páreo a páreo. Eu atendo há 22 anos. É muito tempo de estrada, se você for parar para ver. É muito tempo, 17 anos. Você lembra quando você tinha 5 anos, 7 anos de formada? Gente, não era nada, né? Não era nada. O tanto que a gente amadurece, o tanto que a gente ganha de bagagem. Muito. É outra estrutura de mulher, né? Eu sou outra pessoa. É outra estrutura de mulher. Outra pessoa. Quando eu olho para trás, nossa, eu sou... A cada dia tem uma figura que eu gosto muito, que é um cachorro pequenininho com uma flecha assim... E ele deitado assim. E depois ele, um cachorro adulto, com várias flechas. E ele nem tá mais nem ali. Eu falei, sou eu. Agora pode ter várias flechas, mas você vai ficando tão calejado. Você vai criando tão casca. Calejado, casca. Que você já não vai se importando com tanta coisa. Tem coisas que, pra mim, não fazem mais diferença. Tanto faz como tanto fez. Qual a pior característica do ser humano? A falsidade. Pra você? A falsidade? A falsidade disfarçada de bondade. É o ciclo abusivo. E por que, que você acha que as pessoas fazem isso? Não sei se é uma maldade embutida. Eu não sei te explicar, Juliana. Mas a falsidade embutida de bondade, ela é uma coisa muito perversa. Porque eu digo que o... Vou usar expressões minhas, tá? O demônio, ele nunca vai aparecer pra você como um demônio. Ele vai aparecer para você como um anjo maravilhoso, perfeito, e depois você vai descobrindo sutilmente que aquela pessoa não era, é o famoso lobo em pele de cordeiro. Eu não sei se vocês... Eu faço umas analogias, assim, muito com o filme. Tem aquele filme A Paixão de Cristo? Sim. Que o demônio vai aparecendo assim, ó, no filme. É exatamente esse tipo de pessoa que eu tenho muito medo e preocupação. Porque ele se mostra como uma pessoa muito boa. E sutilmente ele vai minando terceiros. Ele vai minando as pessoas. Ele vai acabando com tudo que tem de bom numa outra pessoa. E sair desses ciclos abusivos é uma coisa muito complicada. Eu vivi um relacionamento abusivo. E você acha que essas pessoas conseguem o objetivo delas? Ou elas vão se destruindo por si?
Eu acho que elas conseguem o objetivo delas a depender da carência emocional e da dependência emocional com que elas, com a pessoa com que elas se envolvem. Então, se a pessoa dependente emocional ou carente emocional realmente não tiver um tratamento, não tiver uma rede de apoio, eu acho que ela pode conseguir sim. Inclusive, acabar literalmente, no sentido literal, com a vida da pessoa. Então, por isso que eu acho que a empatia de terceiros com o outro é muito importante. Você não sabe pelo que o outro está passando. É, um aluno dentro de sala de aula, um cliente dentro do escritório, ele não é só a causa jurídica e ele não é só o estudo. E todos eles têm uma vida por detrás. Então você não sabe o que o outro está passando. Então ter as mãos estendidas é muito importante, porque uma pessoa dependente emocional, com carência emocional passando por um ano, ela simplesmente não consegue sair daquele relacionamento com tanta facilidade. Não vai conseguir. E o outro está eliminando, o outro está eliminando, o outro está eliminando, o outro está eliminando. Então eu acho que ele consegue, a depender dessa dependência, dessa carência, a depender de várias variáveis. Se essa pessoa não tiver uma rede de apoio, se ela estiver sozinha, a independência financeira eu acho uma coisa muito importante, tanto para homens como para mulheres, mas em especial para as mulheres. Porque, querendo ou não, nós vivemos ainda no mundo machista. Então, eu já escutei de várias alunas assim: professora, eu preciso passar no concurso público ou no exame de ordem porque eu sofro violência doméstica em casa. E eu perguntar: mas peraí, você está sofrendo alguma violência iminente agora? Porque daqui a pouco a pessoa morre antes da prova. Falou: professora, eu tenho dois filhos pequenos. Se eu fosse sozinha, eu ia morar debaixo de uma ponte, num abrigo. Mas eu não tenho para onde ir com os meus filhos pequenos. Então, você não sabe pelo que aquela pessoa está passando. É muito complicado. Eu já estive numa sala de aula, eu tenho algumas coisas que são gravadas na minha mente. Estava dando aula e aí uma aluna muito bonita, ela entrou em sala, mas ela estava assim, você via visivelmente umas olheiras fundas, ela não estava bem e ela tremia, Juliana. E aquilo foi me dando uma ansiedade, eu acelerei a aula, imagine eu acelerando a aula. Eu acelerei a aula, foi me dando uma angústia, eu acelerei a aula. Falei: gente, tchau, a aula acabou, tchau, vai todo mundo embora. Adorei Eu falei: isso. você, fica aí. Quando eu parei, você fica aí, ela falou: professor. Aí eu comecei a conversar com ela, ela contou, ela falou: professora, hoje eu tinha decidido que eu ia me matar. Eu ouvi essas palavras dela: professora, eu tinha decidido, isso deve ter uns 6 anos, que eu ia me matar, eu tinha que tirar minha vida hoje, depois da aula. Eu falei assim: não, mas, pelo amor de Deus. Eu entrei em pânico, porque eu não sou psicóloga, eu não sei lidar com isso, mas era visível que ela não estava bem. E aí eu comecei a conversar com ela, conversei, conversei, conversei. Aí a gente combinava, eu falava: vamos sair, tô indo com os meninos, vou ali, não sei o quê, procura uma psicóloga, vamos ver uma médica, não sei o quê. E aí a gente se aproximou muito, ela não cometeu nenhum desatino, não chegou a praticar, mas para você ver como que existe uma história por detrás das pessoas. É muito complicado E o julgar. final, o que que houve? No final, ela foi para uma psicóloga, ela fez acompanhamento com Foi psiquiatra. relacionamento? Não, foi Questões mãe e pai. familiares. Aí. Mãe e pai. Mãe e pai. Bem pesado. E aí recuperou, né? É, Você hoje ela tem tá tido bem. notícia dela? Assim, hoje a gente não tem mais tanta proximidade, mas assim, eu acho que as marcas vão ficar, mas não na gravidade daquele momento. Naquele momento, eu acho que aquele momento, naquele momento era uma pólvora, uma bomba explodindo do que já acontecia. Cris, você falou em machismo. Acontece? Acontece. Com muita frequência? O quê? Machismo. Eu, no ambiente de trabalho, para me colocar como Maria Cristina, quando eu comecei a dar aula, eu escutei assim: ó, isso aqui é um disfarce, tá? Porque meu cabelo é cacheado. Meu cabelo é cacheadinho, gente. Só que aí. Porque a gente está no mês das mulheres, né, gente? Não, Aí é vamos falar de porque um há pouquinho 17 disso. anos atrás tinha aquele negócio que tinha que fazer progressiva, e aí eu acostumei, eu não tô mais a fim de fazer a transição capilar. Mas isso é um disfarce, meu cabelo é bem cacheadinho. Mas eu escutei isso quando eu comecei a trabalhar: você tem cara de ser muito nova. Você. Porque realmente eu era muito nova, tinha 23 anos. É muito nova e tem cara de ser mais nova ainda. Então você trata de fazer uma escova no seu cabelo, fazer uma maquiagem, botar um salto para entrar em sala de aula para impor respeito. Que você fez? Eu fiz uma escova, uma maquiagem, botei um salto, uma roupa e entrei em sala de aula porque eu precisava dar aula. É um quê machista? É, mas beleza, vambora, estamos aqui até hoje, passados 17 anos. Isso também não é uma coisa que me abala. Ai, tá bom, mas um homem jamais escutaria isso.
Um homem jamais Um homem escutaria. jamais escutaria isso. Mas tá bom, vamos em frente. Passou-se 17 Coloca uma anos. barba, que você tem cara de Tá tudo bem. moleque. Quer que eu ponha um bigode? Tudo bem, vamos dar aula de bigode. Tudo bem. Mas também não foi nada assim Não, traumático, mas não. eu, particularmente, no ambiente de trabalho, eu nunca tive esse problema. Mas já vi pessoas terem. Eu, particularmente, não. Eu, particularmente, não. Sempre me dei muito bem. Uma coisa que eu tenho no meu coração, que eu acho muito legal também, é porque eu vejo no ambiente mulher com mulher, elas às vezes são muito competitivas entre si. Você Pois vê é, isso? isso que seria a outra pergunta que eu faria para É, você. eu vejo que a mulher entre si, ela é muito Eu não sei competitiva. nem se elas são competitivas, eu acho que elas são destrutivas. É pior Elas ainda, não então. podem ver Uma outra mulher uma mulher crescer. fazendo sucesso, uma É, mulher isso tendo um brilho acontece. maior, que elas fazem de tudo Acontece para tirar muito. aquela E pessoa. aí, o que eu acho muito legal é que eu, em especial, eu tenho uma relação muito boa com as alunas. As alunas mulheres. Minha relação com as alunas mulheres, eu não sei se elas me veem um pouco Ah, como eu também mãe. tenho. É, porque geralmente quando uma mulher é competitiva, poderia dar um choque, né? Só que Isso. eu acho que elas. É, mas eu também crio essa figura um pouco maternal. Então acho que elas me veem como mãe, mãe mesmo. Vem cá, minha aluna, vamos sentar, vamos tomar um cafezinho, uma Coca-Colazinha. E aí eu acho que essa figura maternal me ajudou muito, porque eu tenho uma relação muito boa com as alunas, E é as tão bom mulheres. isso, Isso né? pra mim, se elas soubessem a alegria que me dá, elas nem imaginam a alegria que me dá. Essa relação boa E elas com as contam alunas, tudo, né? contam. Nossa, o meu direct é lotado de Contam, mensagem. contam, eu converso, eu Contam falo, tudo. contam. Mas é porque a pessoa está precisando de alguém que a escute sem expor e sem julgar. O mal do ser humano é que ele escuta, ele quer apontar o dedo em algo que ele não viveu e ele fofoca algo que uma pessoa te contou. Se a pessoa te chegou para te contar um problema, é porque ela não tá precisando ser exposta. Por que que a pessoa chegou para te contar um problema e você vai fofocar para todo mundo? É o que acontece. As pessoas guardam para si e fica todo mundo sofrendo sozinho, com medo da exposição e com medo do julgamento. Custa você ouvir sem expor e sem julgar? É só isso, é igual um padre no confessionário, escuta e cale a sua boca. E se você não tiver nada de bom para falar, continue calado. O Carlos Lobo aqui, gente, vocês podem fazer perguntas aqui Eu pra não gente, viu? Pra enxergo, eu Cris. só enxergo O daqui. Carlos Lobo falou: a senhora é linda, prof, com todo o Muito respeito. obrigada. Cris, o que que é o GRAM pra você? O que que é essa instituição pra você? Quando que você entrou aqui? Que ano que foi? Eu entrei Porque no eu me GRAM. sinto a mais velha daqui de todos, porque eu tenho 12 anos, desde a época do presencial que eu tô aqui. Eu entrei no GRAM de 2016 para 2017. 2016, 17, 18, 19, 20, 21. 6 anos. O que que significa a instituição para você? Quando eu entrei no GRAM, porque eu sou uma professora que vim de presencial, contato dia a dia com aluno. O aluno presencial, quando eu encontro na rua, eu falo: Ô, oh, fulano, você por aqui? Eu não dou conta. Quando eu entrei no GRAM, eu tive uma crise de identidade, porque eu pensava: cadê o aluno? Cadê o aluno? Eu tô falando com o buraco da câmera, fala comigo pra ver se eu não tô ficando maluca. Falei, como é que vai ser isso? Só que aos poucos eu fui percebendo que o GRAM era muito mais do que eu podia imaginar. Porque o GRAM, hoje eu tenho contato com alunos do Maranhão, do Acre, de Rondônia, do Ceará, do Piauí, do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina, do Mato Grosso, de São Paulo. E aí eu percebi, porque eu não consigo ver a função do professor só em sala de aula. O professor, ele vai além de sala de aula, é quase um sacerdócio, o magistério, né? Você se torna um pouco de espelho para as outras pessoas, então você tem que pensar muito no que você vai fazer. E aí eu percebi que aquilo que eu fazia no quadradinho do DF, eu poderia atingir e fazer no Brasil inteiro. Isso é gratificante demais, Juliana. Você poder ajudar alunos inimagináveis. Alunos de um Brasil inteiro, alunos que estão precisando mais do que conteúdo jurídico, de apoio. Eu já falei isso para você várias vezes. O seu trabalho no GRAM é o trabalho mais importante. Porque o ser humano hoje, ele não precisa de conteúdo jurídico, ele precisa de apoio emocional, ele precisa tratar o emocional. A sociedade está preocupada em: eu tenho que ter um carro, eu tenho que ter uma casa, eu tenho que ter um salário de não sei quantos mil reais, eu tenho que trabalhar, eu tenho que fazer isso. E acaba com o psicológico, acaba com o emocional. Se você não tiver psicológico emocional, você não tem nada. Não tem. Você não tem Você não nada. passa. Você não passa. Mas vai além do não passar. Você não vai conseguir advogar. Você não vai ter um bom relacionamento com a sua família. Você não vai ter um bom relacionamento com você.
Então, eu vejo que os alunos em si, o que eles mais precisam é do apoio emocional. Você É a já me parte falou isso emocional. várias vezes, já 500 escutei vezes. aqui de vários 500 professores isso. vezes. É a parte mais É a importante, parte né, mais Cris? Não importante. tem para onde. E além de ser a parte, agora eu vou puxar a sardinha para mim, né, gente? Além de ser a parte mais importante, é o único trabalho no Brasil que é É. feito, né? Então, até fora do GRAM já descobriram isso já há algum tempo. E muito obrigada, viu, por É, você ter mas é. falado isso. Mas é pra mim. Se eu tiver que escolher, é a parte emocional, o psicológico, ele interfere em todos os pontos da sua vida. Não Com é só certeza. na aprovação, é em tudo. Então, essa possibilidade de você lidar com o Brasil É que e o curso importante. representa. É, de poder ajudar. Esse slogan do GRAM, que agora a gente até internamente tem que contar, um, dois, três, gravando, e agora ficou mudando vidas em 3, 2, 1, isso não é um Foi um chavão. diretor, né, Isso não é um do... chavão. Os operadores que estão ali gravando a gente, Quem foi esse operador que pois falou é, esse isso? operador tinha que ser Que abraçado. todos os professores elogiam ele. Quem Eu não que tá sei aí quem do outro foi que. Eu não lado? sei. Eu não sei quem criou. Mas esse, toda vez que eu escuto isso, parece aquela frase pronta, mas não é. Não Esse é. mudando em vidas 3, 2, 1 é a frase mais importante. O trabalho do GRAM é mudar vidas. Teve Você algum realiza sonhos, diretor, você isso. ajuda os alunos a concretizar sonhos. Eu tenho vários alunos no exame de ordem que, quando passam, não vão advogar. Eles não querem advogar e não vão advogar, mas emocionalmente para eles é importante fechar ciclos. A aprovação no exame de ordem é um fechamento de ciclo emocional. E fechar ciclos emocionais é muito importante. Isso é mudar vidas. Isso é mudar Teve vidas. algum professor que colocou isso lá num grupo, né? Foi. Tem um diretor, eu acho que é algum diretor, gente, do PKS, lá do Parque Shopping, que ele começa todas as aulas. 3, 2, 1, super profissional, mudando vidas. É. Hoje eles falaram, mudando vidas em 3, Foi. 2, 1. Eu acho lindo. Diretor, qual que é seu nome? É um diretor novo aqui. Cadê ele? Acho que a gente não vai escutar. Ele fala. Ah! Qual que é seu nome, diretor novo que estava aqui? O Jonatas. Hoje foi o Jonatas. Três do Mudando Vidas, professor. Isso. É uma coisa assim extremamente, né, profissional. Profissional, achei lindo. Acho linda essa frase. Achei Adorei linda. também. Cris, o pior momento da sua vida? Gente, a gente vai falar a noite inteira, tá? Vocês sentam aí até meia-noite. O pior momento da minha vida, 2018 para 2019. Você quer falar sobre isso? A Cris, não! Eu tive alguns piores momentos da minha vida. Mas 2018 foi 2018 para quase. Gente, como é que 2019. 2018 para 2019? E aí, Cris, Porque foi na vem virada do ano, né? 2020, vem a pandemia. A E aí, pandemia agora a tá. guerra. Você está se Não, estatalando, né? não, Você... não, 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 não. O meu é o contrário. 2018 para 2019, eu estava na guerra da Eu Ucrânia. estava na Ucrânia, É, na sua na minha vida. vida. 2018 para 2019, eu estava lá na guerra da Ucrânia. 2019, eu estava lá. Eu não estava no buraco, eu estava abaixo do inferno em 2019. 2020, acho que Deus falou assim: tenha misericórdia dessa Que alma. E começou a botou uma pandemia. pandemia na minha vida. E falou: deixa eu tirar essa pobre dessa menina do furacão. E aí, 2020, ele me botou em lockdown dentro de casa, que era tudo que eu precisava, sair da sociedade. E eu fiquei na minha casa, que é o que eu mais gosto de fazer, com os meninos. E eu fiz quarentena, porque eu achei lindo ficar em lockdown dentro de casa. E aí, 2020, eu fui começando a me curar. E aí, 2020, as coisas estavam amarradas. E se você for me perguntar, Juliana, Cris, qual é o. Eu estou vendo no momento, acho que é o momento mais em paz da minha vida. Nesse Nesse momento. momento, Por mais que eu tenha passado por uma gente, ela guerra. tá tão em paz que ela até me esqueceu outro dia. Mas tudo bem. Então, Juliana, mas Como eu não sou uma amiga encrenqueira, eu ando eu entendo os meus preocupada com esse amigos. momento de paz de 2022, porque eu tô com medo depois da paz vir uma guerra. Não! É que a gente marcou um cafezinho e a Cris me largou lá em Espena. Eu, Cris! Ai, Ju, eu tô viajando aqui, eu tô aqui na praia, toda em paz. Eu tô na Eu, praia aqui, brincando de amiga, ser então hippie. curte aí, aproveita bastante, não foi, Cris? Foi, A carinha dela. foi. 2018 para 2019 foi o pior. 2018 para 2019, eu estava abaixo do O que inferno. que você aprendeu nessa fase?
E se você quiser falar, qual foi o aprendizado dessa fase específica? Nossa, dessa fase específica? Essa que Deus te tirou e te colocou em lockdown, acho que tirou todo mundo, né? Foi ótimo para É, para algumas mim foi pessoas. maravilhoso. Poxa, 2019, 2018 para 2019, eu ainda converso muito com Deus o porquê que eu tive que passar por tudo isso ainda. Mas o que que você acha que você aprendeu e o que que você traz hoje de 2018? Já vão fazer 4 anos. 4 anos. Ainda é um ponto muito sensível para mim, Juliana. Não tem nenhum Não, tipo de ainda não cheguei a uma aprendizado de conclusão. 2018 para 2019. Cheguei a uma Está ainda conclusão. em aberto. Aí quando a gente lançar o nosso livro, a gente vai saber o que que é. A gente vai contar tudo, gente. 2019 para A gente 2022, vai vamos ver. contar tudo. Nosso livro vai se chamar assim, meu e da Cris. Vamos contar tudo que se passa nos Outro bastidores. episódio muito grave da minha vida foi 2012. 2012 também foi. 2008, 2012 e 2018. Uai, parece que isso vai de 4 em 4 anos. Seu Ah, ciclo. não, Juliana, sai, tá repreendido, tá amarrado. Mas foi 2000 e foi sim, 2008, Uai. Não é? Aí. 8, 12. 2012 e final de 2018. Só que final de 2018 foi muito grave, muito grave, muito grave. Ainda você não fechou a elaboração, né? Não, ainda é um ponto muito sensível. Agora, se você fosse falar o melhor momento até hoje, assim, que você passou. O melhor momento da minha vida? A maior alegria, se você fosse lembrar, assim, que você nunca se viu tão, como é que eu vou falar? Esfuziante. Ah, eu tive muitos momentos alegres também. As viagens, por exemplo, com os meus filhos, para mim, não são as viagens, são a representatividade do que deu certo. Eu consegui me estabilizar, eu consegui proporcionar os melhores momentos para os meus filhos, eu tenho as melhores lembranças, eu tenho as melhores risadas, eu tenho as melhores memórias, os melhores momentos. Da virada de 2021 para 2022, realmente neste momento, eu acho que eu nunca vi um momento tão em paz na minha vida. E eu acho que eu sinto até um. Uma vez eu vi uma atriz falando isso, que ela passou tantos momentos difíceis que quando ela estava num momento de muita paz, ela não sabia nem lidar muito com isso. Então, às vezes eu acho estranho eu estar vivendo um momento tão em paz. Porque eu vivi tantos momentos difíceis que às vezes é estranho você estar vivendo um momento tão em paz. Tá tudo tão calmo, tá tudo tão em paz assim, e eu espero que permaneça, porque eu tô gostando É desse porque às vezes a momento. gente vicia tanto em adrenalina, Vicia né? A gente acha adrenalina, que sempre alguma coisa né? ruim vai acontecer, que quando a gente está em paz, a gente acha que está na iminência de algo muito ruim, Sabe o que né, você acontecer. perguntou? Eu fico aqui pensando. 2018 até hoje, eu reaprendi, porque eu sempre gostei muito da minha própria companhia. Eu sempre me dei bem, muito bem comigo mesmo. E houve um período da minha vida que aconteceram coisas tão graves que eu digo que eu um pouco me perdi de mim mesma. E de 2018, culminando ali 2019, que eu estava muito mal, mas quando veio 2020, eu a reaprendi a ficar na minha própria companhia. Então hoje eu sou uma pessoa, 2020, 2021, que se eu estiver na minha casa, sozinha na minha cama, eu simplesmente estou bem, feliz, sem uma ansiedade. Houve um tempo ali, ó, 2017, 18, que me dava angústia às vezes de ficar sozinha em casa. Eu falava, eu não quero, sabe uma angústia inexplicável? Não Sim. quero. Eu reaprendi a viver na minha própria companhia. Você A não percebeu? necessariamente ter alguém comigo para me sentir bem. Viver bem na sua própria companhia. Aí você me perguntou. Foi uma coisa assim que eu readquiri de grande importância. Muita importância. Você percebeu que quando você estava muito desconectada, pedacinhos seus estavam com outras pessoas? Sim. E aí, muitas vezes, esses pedacinhos estando com outras pessoas te geravam uma falta de direcionamento. Demais. E aí, à medida que você foi se É, centrando, se fechando. eu fui voltando para dentro de mim. Esse período de 2018 até hoje, eu acho que é por isso que eu estou me sentindo tão em paz. Eu voltei para dentro da Maria Cristina. O pessoal está falando para você chegar um pouquinho perto do Eu microfone. voltei para dentro da Maria Cristina. Sabe quando você volta para dentro da Maria Cristina? Eu hoje não tenho necessidade pode ter, ok, mas se eu estiver só comigo, eu me sinto bem. Já tá bom Já tá demais. bom demais. Isso para mim foi sensacional. Aprender a ficar com a Maria Cristina, porque eu sou obrigada a conviver comigo 24 horas. E hoje não é bom estar só comigo. E se tiver uma outra pessoa que acrescente,
Mas se eu estiver só comigo, é excelente ficar só comigo. Os professores todos colocaram, quero escutar de você aqui. Qual foi a pior coisa que um aluno te falou? A cara da criança. Não, é porque são A muitos Roberta falou anos. que falaram que ela tinha uma cara de caranguejo Isso amassado. foi no. A Geilza falou que falaram da Barbie dela, que a Barbie dela parecia uma brinquedo assassino, alguma coisa assim. Dois episódios. Um bem no início, quando eu comecei a dar aula no presencial, uma aluna no presencial, No só no presencial. presencial, ela me chamou de tudo, menos de legal. Que ela falou para você? Ela tinha ciúmes do namorado Com dela. você? E o namorado, os dois eram meus alunos e eu trato todos os alunos muito Gente, bem. Cris, você já notou que às vezes, gente, deixa eu falar uma coisa aqui para vocês. Às vezes parece que a gente é para-raio de louco, porque não é? Tem um povo muito louco que Tem. às vezes fica em cima de Mas olha o você. que aconteceu. A pessoa tenta encrencar com você, depois você vai se perguntar o que que foi que aconteceu, o que que rolou? Aí, muito bem. Aí ela tinha uma crise de ciúmes. Aí teve uma... Eu falei assim: Mas minha filha, ele é tão meu aluno como você é minha Ele é aluna. Eu tão preciso. feio, né, Cris? Não tinha nada a ver, mas tudo bem. E ali na Nossa, aula, ele é enfim, tão ela deu um feio. surto e eu nunca mais vi essa menina. Passados uma década, há um ano e meio atrás, ela me manda uma mensagem lá no Instagram. Ela mandou uma mensagem lá no Instagram. Eu nem lembrava dela. Aí escreveu um textão que parecia uma DR. Aí ela falava, professora, você lembra de mim? Lá na faculdade processa. Aí ela contou a história, aí eu lembrei. Olha, eu queria te pedir desculpa. E hoje eu converso com ela muito. Queria te pedir desculpa por aquela época, eu era uma pessoa muito insegura. Hoje eu tô morando, não sei, não vou falar o lugar, né? Tô morando não sei aonde, acompanho suas aulas pelo Gram. Me desculpa, professora. Tenho uma grande admiração por você. Eu não sei o que aconteceu. 10 anos depois ela voltou lá no Instagram. E outro também, porque o presencial ele acaba sendo mais tenso em todos os sentidos, porque o contato é muito próximo. Eu me lembro que um aluno da faculdade, ele foi reprovado. Ai, não tirou nota na primeira, não tirou nota na segunda, não tirou nota na recuperação, Levou. foi reprovado. E ele, eu também dá 3 de mim, não é difícil, porque eu sou um mínimo de 1,60 m. Só que eu tava no pátio da faculdade, ele gigantesca assim, Juliana, e eu vindo com meu pão de queijo na boca assim, ó, e o Todinho, ele levantou, ele botou o dedo assim na minha cara, e eu assim, ó. Sua garota! Quem você acha que você é para me reprovar? Você tem filhos, né? Tome cuidado! E eu assim, ó, porque eu não vou brigar com o um armário, né? Eu Aí não os outros alunos, escutei porque foi isso. no meio do intervalo, os outros alunos viram, começaram a se aproximar, aí começaram a chegar perto de mim, porque viu que ele estava extremamente transtornado, e aí é um fraco abusado, botou o rabo entre as pernas e foi embora. Né? Mas assim, o presencial nesse ponto também é mais complicado, porque No o contato é online, muito você difícil. já ouviu, já leu coisas No online eu ruins? já tive um episódio que eu também não entendi o que foi que aconteceu. Foi ano passado, inclusive. Ano passado, quando eu passei esse momento muito grave, que eu falei dos meus 7 dias de lutos bíblicos, eu deletei o meu Instagram por 7 dias, porque eu não queria contato com ninguém, que nem com o Certíssima. Instagram. Eu não sou obrigada a ficar no Instagram. Eu não sou obrigada a nada, nem a ficar no Instagram. Aí, eu deletei o meu Instagram por Eu 7 dias. adoro. Aí, uma aluna foi lá no Reclame Aqui do Gram escrever que a professora Maria Cristina deletou o Instagram, não fala mais comigo, não conversa comigo no Instagram, eu acho um absurdo. Aí o Meu Gram manda, né? Eu Deus. falei assim, mas gente, eu deletei o Instagram porque no momento eu preciso de 7 dias de luto bíblico. Aí o Gram, ele é muito compreensivo. Aí foi lá no Reclame Aqui. O Instagram da professora é um Instagram pessoal. Ela não tem obrigação de responder nenhum aluno pelo Instagram, apesar dela responder. No fórum de dúvidas, não consta nenhuma dúvida pendente. Ponto. Não, a Lívia Mas aí nesse eu me ponto. É sinto a Lívia. Você conhece a invadida. Livinha? É a Lívia? Não. É ela que orienta as Eu me pessoas. senti invadida. Não, você está certíssima. Imagina, gente, que se ela quer conversar, ela vai conversar com um amigo, com uma amiga, né? Ela vai conversar com a porta, com o psicólogo. Não conversar com o professor lá no Instagram dela, né? Você não tem que estar disponível 100% do seu tempo ali, se dedicando àquilo, Senão eu não óbvio. faço mais nada. É Exatamente. Não tem nem o impossível que. responder todo mundo no Tem nem o que Instagram. pensar, tem nem o que refletir, né? Agora, Cris. Uma mensagem linda assim que você escutou, que você leu de um aluno que você não esquece. Nossa, Juliana, eu tenho muitos. Aí são Ai, várias, né? são vários. Mas nenhuma assim que te Eu marcou poderia mais. passar a vida contando as histórias, do que os alunos
Já mandaram, eu escutei de tudo. É, mas tem uma aqui que, inclusive, eu mandei. Ai, Lia. Vou ler. É, já que você perguntou, vou até puxar aqui no meu Instagram. A Michelle, Eu quero ver o pessoal sabe a te Michelle que elogiando. eu falei que. A sua A amiga. Michelle e a Rita são as irmãs que eu escolhi para minha vida. E elas também foram minhas alunas. Você tá E foram brincando? minhas alunas. Os meus melhores amigos foram ex-alunos. A minha vida é feita de ex-alunos, tá? E aqui eu tenho, inclusive, eu mandei para ela hoje, ó. Lembranças do Facebook. Lembranças do Facebook. Eu, a Michelle, com a Cecília, que é a minha filha mais nova, e a Mariana, bem pequenininha no colo, quando ela passou no exame de ordem. A gente já era amiga, essa mensagem, mas a gente se aproximou mais do exame de ordem. Tem exatamente 10 anos. E eu escrevi no dia que ela passou assim. Michele, Deus escreve certo por linhas certas. Lembro que no exame tal você ficou com 39 pontos e ficou muito triste. Fato que é normal, todos nós ficamos tristes. Lembro que ele disse: nada melhor do que uma noite no meio de 2 dias. Durma, amanhã será um novo dia, um novo recomeço. Levanta essa cabeça e vamos seguir nessa caminhada juntas. E juntas permaneceremos. Temos 10 anos juntas. O que você teve fez de diferente. Ao invés de ficar se lamentando, procurando um culpado pelos seus iniciais 39 pontos, ao invés de ficar questionando a vontade de Deus, ou ficar agredindo terceiros ou a si mesmo, você teve força, determinação para levantar, quando talvez preferisse ficar em casa sem fazer nada. Você teve foco, sentou a cara nos livros, estudou, procurou, tirou dúvidas todos os dias, pedindo: me explica, me ajuda. Você teve fé, tudo acontece no momento de Deus e cada um tem o seu momento. E o seu chegou, Michele. Você, acima de tudo, teve humildade. Isso tem 10 anos. Aí eu mandei para ela, aí eu mandei aqui, ó. Acompanhei toda a sua luta como acompanho de vários alunos. Aí botei aqui no finalzinho. Sim, nossa caminhada não termina aqui, isso tem 10 anos. Nossa caminhada será para todo sempre. E um dia nós estaremos bem velhinhas numa cadeira de balanço, vendo os netos dos nossos filhos. Eu mandei isso para ela hoje. Isso é a lembrança do Facebook. E já Lindo, se passaram 10 lindo, anos. Já lindo. se Eu passaram 10 amei anos. 10 isso. anos. 10 anos. 10 Gente, eu anos. que estou aqui olhando, a Cris está super emocionada com a É mensagem. porque se eu começar, eu choro. Cris, tira um print dessas mensagens e coloca lá nos seus destaques, igual eu faço para o pessoal Vou. dos depoimentos. Tem Porque ali muitos. nos destaques do meu Instagram, eu não coloco coisas minhas, né? Eu coloco coisas deles. E eu Tem coloco muitos. ali é o espaço dos meus alunos e dos meus A Agatha, ela tá aqui pacientes. no chat. A Agatha tá ali, tá que tá. Ela foi minha aluna na última segunda fase. Em dezembro eu fui ao Rio. Conheci ela pessoalmente, a gente já se conversava muito. Conheci ela pessoalmente. Ela, por exemplo, é uma mulher assim extraordinária. Conheci ela, conheci os filhos. A gente passou um dia inteiro na praia, a gente sempre se fala. É uma mulher assim extraordinária. É outra que eu tenho, mora no Rio. A gente não vai se ver todos os dias, mas quando eu for ao Rio a gente vai se ver. Inclusive em maio ela tá vindo a Brasília, vai ficar lá em casa. É outra que eu tenho um carinho, criei um carinho assim, imenso, não tem Tem nem um o que tal do falar. Newton aqui que fala assim: fala comigo, bebê. Fala comigo, Que? bebê, que nós vamos passar na OAB. A Agatha falando assim: Maria, Maria, cantando aquela música, né? Acho que de quem que é? Do Milton Do Nascimento. Milton. Maria, É, um Maria é dom. um dom. Ela tá falando que te ama. É porque a Cris não tá vendo, gente. É porque eu não enxergo, gente. Eu tenho que Qual que levantar é a frase lá assim. no chat que eles falam que mais te irrita? Se é compatível com o INSS, se Qual a a frase que aula vai mais. ficar gravada. É. Ela vai ficar gravada? Ah, mas eu não tô achando simulado. Ah, não, a frase que mais me irrita é essa aqui. Ai, tá muito difícil. Eu não dou conta, eu não dou conta, eu não dou conta, eu não dou conta, eu não dou conta. Para de repetir que você não dá conta. Não, essa frase me irrita mesmo. O ser humano tem que parar de dizer que não dá conta. Eu falo que é o sambinha da lamentação. Eu não dou conta, eu não dou conta, eu não dou conta, eu não dou conta, eu não dou conta. Essa frase me irrita. Porque Eu a não pessoa. dou conta. Para de falar que não dá conta. Por que você tá falando que não dá conta? Isso não existe. Tem um Instagram que traz frases de crianças. E eu puxei essa frase de lá. Que é esse Eu vou Instagram? pegar aqui depois, eu te Dá aqui mandar. a Não vou dica pra lembrar agora. gente. Coloca Mas aqui. ele traz. Porque as crianças são muito São espontâneas. frases de Frases de crianças. crianças. E elas são muito espontâneas. Se Aí tem isso uma. tá compartimentalizando, não, compatibilizando, perdão, usei a palavra errada. Compatibilizando com adulto, a gente tá muito mal, hein? Não, mas olha o que a criança fala. Ela fala assim pra mãe. Tem 2 anos. Mamãe, eu não sei nadar, mas eu sei aprender a nadar. Essa frase é de uma profundidade gigantesca. Eu não sei tributário, mas eu sei aprender tributário. Eu não sei correr,
Mas eu posso ter... Maria Cristina é uma pessoa sedentária, né? Maria Cristina é uma pessoa sedentária, não consegue correr daqui ali. Mas se eu tomar vergonha na minha cara, eu corro 100 metros, eu corro 10... 1 metro, não é 1 metro primeiro. 1 metro hoje, 2 metros amanhã, 3 metros amanhã, 4 metros amanhã. Daqui a pouco eu posso sim virar uma maratonista. Eu sou uma pessoa sedentária por falta de vergonha. Na cara, ok? Na cara eu sou uma pessoa sedentária. Então, eu não... Quer me irritar é começar. Eu não dou conta. Tá muito difícil. Ai, meu Deus, a minha vida tá muito difícil. É um mar de sangue. Ai, tão doloroso. Isso não tá te levando a lugar nenhum. Não está te levando a lugar nenhum. Eu não sei se eu tô errada, você na sua parte técnica. Mas eu acho que a gente pode treinar o nosso cérebro para achar um lado positivo. Eu acho que a gente pode treinar o nosso cérebro para... Cara, tá difícil, o que eu posso fazer para melhorar? Tá difícil? Deixa eu sentar e estudar de novo, porque só repetir que tá difícil não vai mudar nada. Então para de ficar repetindo que você não dá conta. Você dá conta, só que você tem que fazer. Só ficar falando que dá conta não muda o resultado. Senta e estuda, mas talvez é mais fácil reclamar. Talvez é mais fácil, eu vejo que tem alunos que eles criam um discurso para justificar uma possível reprovação. Entendi. Entende? Como se eles criassem um personagem. É, eles já vão criando um discurso para justificar uma possível aprovação. Ao invés de calar a boca, sentar e fazer o que tem que ser feito. Tristeza não aprova ninguém. Reclamação não aprova ninguém. Ficar vivendo da prova passada que você não foi aprovado ainda não aprova ninguém. Ficar vivendo o dia futuro da prova não aprova ninguém. Aí tem horas que eu tô dando aula, ontem aconteceu isso. Tô dando aula, a pessoa fica no chat o tempo inteiro assim, tá muito difícil, eu não dou conta, mas o material de não sei o quê. E não presta atenção na aula. Se você não prestar atenção na aula agora, você mais uma vez tá perdendo conteúdo. Mais uma vez você está perdendo conteúdo, então presta atenção na aula, foca no momento presente. Assistiu a aula, depois a gente resolve o simulado que você perdeu. Senão você não faz nenhuma coisa, nem outra. Não vai fazer nenhuma coisa, nem nossa, outra. Essa que você falou de criar um personagem, né? Para tentar justificar tudo. E a questão do reclamar, né, Cris? O reclamar, ele aciona uma parte do nosso cérebro que chama córtex emocional, que você começa a distorcer tudo. Tudo que você começa a visualizar, você distorce. É impressionante. Tem pessoas que são muito negativas, Ju. Sim, muito. Eu acho que você pode ter um momento negativo, mas permanecer nessa negatividade não ajuda, não adianta. Agora, é óbvio, você vai me dizer, você é sempre feliz? Não. Você está sempre contente? Não. Você é sempre otimista? Não. Você sempre vem da aula feliz? Não. Tem horas que você fala, eu não tô afim de fazer nada. Eu acho que as pessoas esperam também muito motivação. Ai, eu quero estar... Você não vai estar motivado. Isso não existe. Não existe. Ai, eu tô... Não, você não está motivado, você não está com saco. Motivação, você está de saco cheio, mas você faz o que tem que ser feito, mesmo não querendo. E aí quando você vê os frutos dos seus esforços, aí você fala, nossa, que legal. Mas esperar estar motivado e feliz para começar, você não vai começar nunca. Tem coisa que você faz diariamente que você não gostaria de fazer? Tem coisas que... Você faz diariamente que você não gostaria de fazer, mas você faz. Trabalhar. O quê? Eu queria viver na praia. Eu queria viver... É, ué. Todo mundo... Cris, vai chegar essa hora. Eu tô pensando... Eu a tô gente sendo vai morar sincera. Uma do lado da outra, viu? Não, eu queria... Se eu pudesse escolher... Ah, eu queria ter ganhado a Mega Sena, né? Eu queria viver de renda. Ah, eu queria agora estar na Tailândia. Tailândia? Agora estar na Tailândia, tomando banho com os elefantes. Eu queria estar na Muralha da China. Eu queria, sei lá, estar com uma mochila viajando o mundo, mas eu não posso. Então, bola pra frente. A gente não faz só o que a gente quer. Cris, tem uma pessoa que provavelmente está assistindo a gente, que essa pessoa está totalmente sem esperança. Ela, a única saída que ela teria seria pela educação, pelo estudo. E ela não está conseguindo ter resultados. O que, que você falaria para essa pessoa? Estuda. Chora e estuda. É muito difícil, Juliana, mas a disciplina ela é muito necessária. A pergunta que você me fez é, essa pessoa está sem esperança, mas a única forma dela mudar a vida dela é estudando. Isso foi a minha vida. Eu era uma pessoa que eu não via uma luz no fim do túnel e eu não tinha outra forma de mudar a minha vida a não ser estudando. Eu não tinha. Eu não tenho ninguém formado em direito na minha vida. Eu não tinha ninguém para me indicar a canto nenhum. Eu não tinha dinheiro, eu não tinha nada. Então só me resta
estudar. É aquela famosa frase do início: se você não tem alternativa, você tem tudo. Só que aí eu te devolvo a pergunta: como fazer isso com o emocional abalado? Porque eu tenho algo dentro de mim que eu não sei o que é. Eu vou fazer nem que eu esteja morrendo. Mas eu percebo que tem pessoas que são diferentes, que realmente se colocam no que buraco tem uma e inundação. Não. Eu não sei se isso é genético, eu não sei se isso é interfere alguma coisa hormonal, eu não sei. Aí eu devolvo para você. Tem três fatores, gente, que definem essas situações. São três, sempre três. Aí vem muitas vezes até a pseudociência. Terça-feira tem um divã maravilhoso, que a gente vai falar de terapeutas e a pseudociência da constelação familiar. Então, vai ser um programa, assim, de muita orientação profissional para o pessoal aí que mexe com questões emocionais. Procurar sempre um psicólogo, sempre, gente. Lembrando que terapeuta, tá, não é psicólogo, mas todo psicólogo é um terapeuta. Então, às vezes, Cris, tem gente que fala assim: eu sou terapeuta. Isso não significa que a pessoa é psicólogo. Ela não fez 5 anos de faculdade. Mas todo psicólogo, ele é um terapeuta. Então, isso tem que ficar muito claro para todo mundo. Em segundo lugar, são três vertentes. Tem a questão genética. Eu acho que tem. Tem a questão da história de vida do indivíduo, o que foi que ele passou. E tem o momento atual em que a pessoa está passando. E muitas vezes a pseudociência, ela valida essas situações buscando só uma dessas três causas. E aí a pessoa fica perdidinha, né, nessa situação. Hoje mesmo eu vim do consultório, do atendimento das 4 às 5, e aí 5 horas eu peguei e vim aqui para o GRAM. Você já estava até aqui, né? E aí eu estava falando para uma paciente, ela lá fazendo terapia, começou agora, e ela falou assim: porque eu converso com uma tal pessoa que vende uma aula por mês e que essa pessoa só me motiva. Motivação não funciona, viu, gente? Isso dá uma emoção, isso emociona a pessoa por alguns dias. Às vezes nem por alguns dias, um três minuto. Dias. Então, o que vai fazer você andar para frente? Sempre ação. Agir. É ação. Agir. A motivação, ela é criada por ação. A sua força de vontade vai por ação. Sempre por ação. E é assim, inclusive, que você melhora a sua autoestima. Sua autoestima é o quê? São ações que você toma na sua vida que você se torna uma pessoa orgulhosa daquelas ações, né? Eu até postei um dia desses uma foto, acho que você até comentou. Eu extremamente orgulhosa pelas minhas ações, pela pessoa que eu me tornei, tudo que eu fiz, né? E se eu te perguntasse isso, Cris, pra você se arrependeu de alguma coisa até hoje? Se eu perguntar isso hoje, eu não me arrependo de nada. Nada. Nem dos momentos, muito menos dos momentos isso bons. Isso é uma característica de uma pessoa que nem tá indo pra tendência de bem resolvida. Eu sou o que eu sou hoje por perfeita. Tudo que eu passei. Por tudo que eu passei. Então, se você pensar, eu às vezes penso aqui, ó. Todos nós, não sou só eu nem você, não. Nós sobrevivemos aos 100 piores dias das nossas vidas. Uhum. E nós estamos aqui até hoje. Ninguém morreu. E isso é muito bom. Eu só sou o que eu sou hoje por tudo que eu passei. Isso é sinal de felicidade, né? Isso é um sinal de felicidade. Você não se arrepender de absolutamente nada, né, do que você fez. Eu acho que eu só consigo enxergar no aluno, além do aluno, exatamente pelas dificuldades que eu passei. Eu passei tantas dificuldades que quando eu olho para o aluno, eu não consigo ver só o aluno do conteúdo jurídico. Eu consigo ver o ser humano. Porque eu passei tanta dificuldade que eu sei que por detrás dele não tem só um conteúdo. Tem um ser humano que está precisando de ajuda. Perfeita. Está precisando de ajuda. Olha aqui, pessoal, deixa eu ler os elogios aqui. Essa pergunta foi essencial, exatamente. Eu não lembro qual foi a pergunta que eu fiz, mas... uma lágrima e uma questão. A Agatha, sem esperança, assiste todas as aulas da Cris. O Marcos Lima, já fui aluno presencial da professora no Processos, no presencial. Ah, Márcia, eu amo as aulas dela porque ela é elétrica. O Newton, se entregar jamais, ainda que não acenda a luz que você está esperando. Uma certeza eu tenho, uma luz vai descer dos céus. Cris, para onde você está indo tão bonita assim? Eu estou indo ali para colação de grau dos meus alunos da Processos. Tem colação presencial. De grau hoje, do presencial hoje e amanhã. Vou lá pra colação de grau daqui, inclusive tem que ir. Já tá na hora, não tá? Já vamos fechar aqui senão hoje. Eu vou me bater. Cris, é exatamente às 7h30 que você tem que entrar lá. 7h30. Cris, uma frase pros nossos alunos.
Continue a nadar, continue a estudar, continue a tentar. É, não, mas no filme Procurando Nemo, é porque tudo eu tô analisando. O Marlin, que é o pai do Nemo, ele é a figura de uma pessoa extremamente negativa. Ai, meu Deus, ele passa o tempo inteiro do filme assim. E a Dora, ela é muito contente, muito otimista. Vamos em frente, vamos agir, o que a gente pode fazer, até numa ingenuidade muito grande. Aí a Dora vira pro Marlin e fala: Marlin, quando a vida lhe decepcionar, qual é a solução? Aí o Marlin: eu não sei, eu não sei, eu não sei. Aí a Dora fala: continue a nadar, para achar a solução, nadar, nadar, agir. Se você tem um problema, você tem que agir. Se você está passando pelo inferno e você continuar parado, você fica parado no inferno. Se você caminhar, nem que seja aos pouquinhos, você vai sair do inferno. Você vai achar uma luz no fim do túnel. Então é continuar a nadar, continuar a estudar, continuar a trabalhar. Às vezes a gente está tão cansado que a gente não tem o mesmo ritmo. Vá devagarzinho. Mas vá! Só não fique parado. Às vezes você não vai conseguir ter a mesma produtividade. Você não vai conseguir ler 10 páginas, leia uma. Você não vai conseguir fazer 30 questões, faça 5. Você não vai conseguir fazer 10 peças, faça uma peça. Mas faça alguma coisa. Continue a nadar, continue a estudar, continue a treinar, porque só chorar não resolve. Chorar eu acho que alivia. Mas não Chorar dá um resolve. alívio, mas Chorar não alivia, resolve. mas não resolve. Então, como você falou, é o agir é tudo. Você precisa. O que eu posso fazer no momento que eu me encontro? Eu não consigo fazer tudo, mas alguma coisa eu consigo fazer para tentar sair dessa Perfeita, situação. perfeita, gente. Cris, nossa, muito obrigada pela sua presença. Esse programa é um sucesso porque vocês têm acesso direto aos nossos professores, o nosso Todo Mundo Pode. Então, nossa. E eu vou deixar aqui uma Vou ter que postar mensagem a foto da minha minha. tatuagem, A Juliana. Oh, gente meu vai Deus do postar. céu! A gente vai postar. Eu vou falar uma coisa para você. Para você nunca esquecer, né? Sei lá se amanhã eu vou estar lá no exterior fazendo um programa, né? Quando eu falo que eu vou fazer um programa Me chama, eu quero ir pro exterior. Pros meus pacientes, eu falo, eu estou indo fazer um programa. Eles ficam me olhando assim, toda maquiada, de salto. Um programa. Gente, é um programa lá no Gran Cursos. Sei lá se eu vou estar lá fora, morando lá na Austrália, sei lá se vai ter uma guerra aqui, vai soltar uma bomba. Então, Socorro. Juliana, você tá sei trágica. lá Eu o quero que vai completar 100 acontecer. anos. Sei lá o que vai acontecer, né? Tudo pode acontecer. Eu quero te agradecer por você ser quem você é. Seja você. E tenha orgulho disso, que você levanta multidões, né, gente? Ela é fantástica. Muito obrigada, Cris, por ser você. O pessoal que está elogiando demais, colocaram meu cérebrozinho lá rosa. Foi sensacional, que papo maravilhoso. Ela consegue ministrar sua vida e te mostrar que ela pode e vai conseguir vencer. Gratidão por ter encontrado a bênção que ela é a Márcia. Deve ser o pessoal aí Peraí, a que pessoa te tem que dar aqui. segue. Deve ser os seguidores lá da Cris. Gente, um beijo. Agradecer, Juliana, que a gente tenha outros momentos. Já falei que você deveria estar na OAB uma vez por semana. Vou reiterar o meu pedido uma vez por semana, cuidando do emocionado dos meus A alunos da gente está OAB. toda tensa, ainda Não, estou a fazendo esperança é a programas. última que morre. Eu não sei nem como é que vocês me aguentam ver tanto aqui no Gram, porque toda terça-feira eu estou aqui, agora faz esses programas espaçados e eventualmente, né, a gente abre uns eventos e abre a televisão me vê lá. Eu não sei como é que vocês conseguem me ver, vocês não cansam de olhar para minha cara. Não. Que Deus me livre. Outro dia uma pessoa falou que abriu três redes e estava lá, Cris, eu mesma. É uma coisa engraçada, é bizarro isso. Eu mesma estava um dia lá comendo uma pizza, aí teve uma reprise de um jornal. Aí, de repente, eu estava comendo, eu vendo televisão, eu falei: Eu tô lá dando Ah, meu entrevista. Deus! Porque essa parte emocional, gente, ela é importantíssima. Já O Sidney é um querido, ele é meu aluno. tá transbordando do Gram. E aí eu me assustei com isso. É muito engraçado. E a Cris, eu não canso de ver, eu não canso de ver o seu sucesso. E você merece isso e muito, muito, Amém. muito mais. Para todos nós. Gente, um beijo para vocês. Muito Beijo, obrigada gente, que eu pela vou correr ali presença. para Até o colação. próximo. Todo mundo pode. Venha com a gente. Tchau. Beijos.